Bom, obrigado a todos. Então, agora sim, boa noite oficialmente. Estamos aqui com 33 pessoas participando online junto conosco. Eu queria iniciar fazendo um agradecimento, em primeiro lugar, a Suceso, por ter aberto esse espaço aqui para nós do GU. Daqui a pouco eu falo um pouquinho mais a respeito. E um agradecimento especial a ti, André, né, por estar tão gentilmente, não só organizando para que isso aconteça, mas está conosco aqui de noite, e não só nesse evento, mas em inúmeros outros todos os dias, né, fazendo com que eles aconteçam. Tá? Obrigada, Muito obrigado mesmo. Tá? Bom, sem mais delongas, deixa eu compartilhar aqui a minha tela. Chegou aí para vocês? Espero que sim. sim. Ok. Bom, o nosso tema, então, é esse: as eras da segurança da informação, dos primeiros vírus à gestão de riscos digitais. Na verdade, eu me aventurei a tentar fazer uma espécie de grande resumo, e é um grande resumo mesmo. Afinal de contas, aqui vai ser uma tentativa de resumir algo em torno de 40 ou 50 anos, tá? Dentro de um espaço de uma hora de conversa aqui com vocês, tá? Mas a intenção é que a gente crie uma espécie de provocação, reflexões, algumas epifanias aí ao longo dessa uma hora de conversa, para que a gente veja, com base no que aconteceu no passado, um pouco dessas lições aprendidas. E principalmente no momento em que a gente está hoje, né, a gente consiga projetar um pouquinho desse desafio futuro e como a gente encara essa questão da segurança cibernética daqui para frente. Tá? Bom, falando rapidamente de mim, tá? Eu estou aqui, na verdade, fazendo essa apresentação como um dos membros do GU, do grupo de usuários, que é o GU GRC, Governança, Riscos e Compliance, da própria Suceso. Né? Eu trabalho com segurança da informação já há um certo tempo, há cerca aí de 25 anos. Tá? Nos anos 90, tive a minha empresa, fui sócio fundador, junto com outras pessoas, aqui em Porto Alegre, que foi a Peta Systems, que a gente acabou fundindo, vendendo essa empresa para a Módulo Security. Desse mesmo lado do balcão, trabalhei já na PwC. Atualmente, atuo como sócio-diretor de cyberdefense da Scuna. Do outro lado do balcão, já atuei também em posições de segurança da informação em empresas como Lojas Renner, BASF, Oi, etc. Tá? Do lado mais docente, eu atuo atualmente na Unisinos, na pós de gestão e segurança cibernética. Já atuei também aqui na região sul, no IMED, em São Paulo, quando morava lá no FIAP, Mackenzie, ITA, enfim. Minha formação foi aqui pela URGS, em Ciências da Computação, depois da minha pós-graduação na área de redes de computadores. E atuo também dentro de um grupo ali, que é o CSEC, que é coordenado pelo pessoal da CompTIA e tem o objetivo de fomentar práticas de cybersecurity em esferas público-privadas. Inclusive, ano passado, participou da revisão aí do draft da Estratégia Nacional de Segurança Cibernética, que provavelmente alguns de vocês viram e receberam notícias a respeito. Aqui estão os meus dados de contato, tá? O final da apresentação eles estarão repetidos, tá? E esse material também vai ser disponibilizado para vocês. Então, fiquem à vontade. Aqui tem absolutamente tudo, né? Desde e-mail, telefone, e toda a minha presença aqui nas mídias sociais possíveis. Eu só confesso que eu não tenho ainda o TikTok, né? Eu estou relutante, apesar aqui dos meus filhos, da minha esposa, estarem me incentivando. Né? Talvez eu ainda chegue lá, mas ainda não tenho. Né? Falando um pouquinho do nosso GU, tá? Eu tenho orgulho, né, aqui de compartilhar com vocês uma conquista, que foi uma conquista de 2017. Foi o lançamento desse livro,
governança, risco e conformidade, e daí a gente fez uma brincadeira ali, GRC siga esse conselho, e a palavra conselho remetendo à questão de governança, na figura de conselho de administração, etc. Eu fui um dos coautores, junto com várias pessoas que estão presentes aqui conosco, eu gostaria de nomear as pessoas que estão presentes nessa live agora, tá? Que é o próprio Vladimir Bildnik, o Carlos Swoboda, a Aline Paquet, o Rubens Bordini, o Jefferson Thomas, e se mais algum dos coautores estiver aqui presente, por favor, levante o dedo, fale aí no chat, porque pelo menos eu estava acompanhando, mas o grupo ele teve a participação de todas as pessoas, dessas pessoas, e acabou virando meio que um filho, né, que a gente leva aí com muito carinho, aí que está à disposição hoje, foi editado pela editora aí de PUC. E falando rapidamente a respeito da empresa na qual eu trabalho atualmente, na verdade, desde o final do ano passado, tá? Para quem não conhece, a Squinder foi fundada em 1988, tá? Ela tem 32 anos, tá, de existência, mais de 20 atuando nesse mercado de segurança da informação, cibernética, digital, e eu vou usar essas palavras de propósito a partir de agora, porque a gente vai fazer algumas brincadeiras com ela ao longo desse momento hoje. A Squinder tem um histórico muito grande de atuação como uma empresa integradora. Ela passou mais recentemente a atuar também com posicionamento estratégico na área de consultoria, advisor. Possui, fora de Porto Alegre, uma operação relevante na região sudeste, principalmente em São Paulo, né, onde a gente tem pessoas alocadas lá, se bem que nesse momento também de home office total, né, eu não sei o quão relevante é onde as pessoas estão fisicamente, mas enfim, os clientes, muitos deles estão lá. Tá? Falando a respeito de premiações, que é um dos iconezinhos aqui, tá? Nós temos aí um grande histórico, a última que nós recebemos há coisa de 1, 2 meses atrás, inclusive o Rich estava aqui, acho que está aqui conosco, tá? Foi da uma das parcerias relevantes, e o Rich que está aqui conosco é com a Tenable, né? Assim como temos também parceria com a McAfee, com a Microfocus, a ID Essentials, a Axur, que é aqui da região sul, vários de vocês também devem conhecer. Eu estou supondo aqui que boa parte do nosso quórum seja de representantes da região sul por conta da Sucesso RS, se bem que, como eu disse anteriormente, né, nesse nosso momento a gente não sabe. A Aline, por exemplo, está conectada conosco a partir de Toronto, né, Aline? Sim. Falando de premiações, nós temos o selo Platinum da McAfee, conquistamos o melhor case do ano passado junto com o pessoal da Forest Scout, e assim por diante. Tá? E para fechar, tá? Essa questão de soluções, que é o último ícone, é um cuidado muito grande que a Squinder tem, porque a gente entende que essa abordagem mais voltada para produtos, né, não é abordagem de uns tempos para cá e não é de agora, a mais adequada junto ao mercado, junto aos clientes. Então, a gente tenta se posicionar voltado sempre para a questão de solução, de serviço, serviço gerenciado, tentando entender as dores e muitos desses desafios que a gente vai colocar aqui, que foram mudando, né, ano após ano, década após década, e mais ou menos essa é a linha do tempo que a gente vai tentar traçar. Mas, enfim, indo então ao que interessa, que é o tema desse nosso webinar, conforme prometido, as eras da segurança da informação. Tá? E daí como que eu começo, ou tento começar essa história, tá? E aqui, voltando e voltando bastante no tempo, tá? Nos idos ali dos anos 40, tá? Foi discutido, tá? E foi uma proposta do conhecido aí matemático John von Neumann, né, a ideia ou a teoria do autômato ou da máquina autorreplicável. Seria uma tentativa, através de um paper que foi publicado nessa época, de que um programa, né, de um código computacional, ele pudesse se replicar ou ele pudesse ter uma característica tal qual a de um organismo vivo. Então, foi mais ou menos o primeiro momento onde, não ainda com o nome de vírus, mas, de certa forma, foi um paper que sugeria
que sistemas não orgânicos, sistemas digitais ou computacionais da época pudessem replicar um pouco desse comportamento. Como muitos de vocês aqui devem ter cursado ou ciência da computação, informática, engenharia, cursos correlatos, matemática, devem saber que o von Neumann, né, é um húngaro, um dos maiores matemáticos aí reconhecidos do século XX, conhecido pela teoria dos conjuntos, os primórdios da ciência da computação, quando não era chamada ainda de computação. Muitos devem conhecer a arquitetura de von Neumann como uma arquitetura conceitual de referência, né? E devem também, talvez, conhecê-lo como um dos construtores do ENIAC, né? Aquele computador que foi criado na Segunda Guerra com o intuito de calcular e resolver cálculos de probabilidades balísticas, etc., mas que acabou não sendo colocado em prática. Seguindo, tá, um pouco dessa história, e daí avançando e avançando um bocadinho, nós temos aqui o Creeper. Tá? Pessoal, só me dê um minutinho, eu ia tentar mexer aqui na minha tela, mas não estou conseguindo, ok. O Creeper, ele seria oficialmente considerado o primeiro vírus propriamente dito. Tá? Ele foi criado em 1971, por essa pessoa chamada Robert Thomas, ou Bob Thomas, que era um engenheiro de uma empresa chamada BBN Technologies, tá, de Cambridge, Massachusetts, tá, uma empresa de alta tecnologia da época, tá, que infectava HDs, né, e ele tentava se propagar de um host para o outro. Porém, ele não tinha uma intenção maliciosa. O que ele fazia era isto. Ele colocava, basicamente, essa mensagem na tela, dizendo, estou aqui, né? Eu sou o Creeper, me pegue se você puder. Né? Avançando, pessoal, e daí avançando já para os anos 80, ah, e daí, quando fala de anos 80, eu particularmente tenho já memórias, né, e posso dizer que lembro e sou dessa geração, né, eu sou da geração X, talvez muitos aqui presentes hoje sejam também. Tá? Houve a primeira descrição propriamente dita, tá, do termo vírus pelo Fred Coyne, né, que descreveu como um programa de computador que se autorreplicasse. Né? E ele utilizou essa expressão para descrever operações onde um programa conseguisse infectar outros programas de tal forma a modificar o programa de forma que ele permitisse a cópia do mesmo de programa em programa. E ele demonstrou a possibilidade disso através de um VAX. Tá? O VAX, que era equipamento da época, da DEC, Digital Equipment Corporation, né? Que era considerado um super mini computador que foi introduzido ali no início dos anos 80. Tá? Depois disso, tivemos, aí, avançando um pouco para 86, tá? O primeiro vírus de boot, né? Os tão temidos vírus de boot, que foi o Brain. E daí nós já começamos a falar desse mundo do PC, né, da computação distribuída, né, esse mundo que, de certa forma, é o que conhecemos hoje, né, consideradas todas as diferenças em termos de mobilidade, computação nuvem, etc. Mas falando de computadores pessoais, né, tivemos um vírus de boot que ficou particularmente muito conhecido ali em 1988, que foi o Ping Pong, tá? Esse especificamente para DOS, e agora começamos a falar de coisas mais conhecidas e mais provavelmente familiares aqui de todos nós. Tá? E tivemos, no final dos anos 80, tá, um caso bastante inusitado, que foi esse, não um vírus, mas um trojan, com esse terrível nome aqui da época de AIDS, né?
também conhecido como Cyborg Trojan, ou né, cavalo de Troia ciborgue. E o que, que ele fazia? Né? Ele foi distribuído, tá? E foi distribuído por engano, através dessa revista, que era a PC Business World, que mandava, na época, disquetes para os seus assinantes. E imagino que disquetes com vírus, com programas, ou jogos, ou pedaços de códigos, né? Coisas em, não sei se BASIC, ou o que fosse o equivalente na época. Né? Porém, esse disquete estava infectado, então ele acabou se propagando de uma forma bastante massiva para os assinantes. E ele tinha uma característica que ele ficava dormente e quando o DOS, né, no boot, ele atingia 90 ciclos, ele iniciava o processo de encriptação do file system, né, e, na verdade, dos arquivos do drive C, de uma forma geral, e ele colocava na tela do usuário uma mensagem solicitando pelo pagamento de $189 que deveriam ser enviados pelo correio, ou seja, dinheiro colocado no envelope, para uma caixa postal do Panamá, para que a pessoa recebesse o programa de decriptação. Né? Então, vejam que interessante, a gente está falando aqui do final dos anos 80, nós temos a primeira evidência, e não evidência, na verdade, o primeiro caso real de ransomware. Né? Ok que o famigerado, fatídico WannaCry de 2017, que certamente todos aqui lembram, nós já sabíamos que não havia sido o primeiro ransomware. Mas provavelmente poucos de nós sabíamos que já tinha havido um primeiro caso 28 anos antes do WannaCry. Né? Então vejam como a coisa ela vai se tornando, né, de uma demonstração de um vírus que apenas mostrava uma mensagem na tela. Já partimos para vírus de boot, por uma criptografia de disco. Né? Então, entendam o quanto que o risco e a questão do impacto, né, de ações nesse universo de segurança, ou nesse caso aqui de quebra de segurança, começaram a se tornar evidentes e começaram a se tornar reais, né, na vida das pessoas ou na vida dos usuários de computação, que ainda nos anos 80, ou no final dos anos 80, era razoavelmente um universo limitado. Tá? E aqui, pessoal, eu trago para vocês uma tela, tá, que é uma curiosidade, que é o vírus ping-pong em ação. E eu não sei se vocês conseguem perceber o vírus ping-pong em ação. Sim, era exatamente isso. Eram dois pixels que ficavam sendo rebatidos pela tela. Inclusive, lembra o joguinho aquele Pong, né? De uma forma absolutamente irritante para os usuários. Né? Ele não passava disso, ele não causava outro dano além desse, mas era um bocado irritante. Tá? E daí, pessoal, indo, tá, para a próxima década, e agora falando dos anos 90, tá? Tivemos muitos nomes conhecidos também, né? Nessa geração aqui de disquetes de 5 e 1 quarto, disquetes de 3 quartos, né? Provavelmente muitos de vocês utilizaram, né, esse tipo de dispositivo, né, em periféricos, né? Havia nomenclaturas que hoje parecem até engraçadas e soam estranho aos nossos ouvidos. Tá? Eu vou citar apenas alguns deles. Tá? Houveram, obviamente, muito mais, mas a título de curiosidade, esse Stoned aqui, ele verdadeiramente não é dos anos 90, ele foi criado, ele veio à tona em 1987, né? Escrito por um estudante neozelandês, né? E ele se espalhou inicialmente na própria Nova Zelândia, na Austrália, né? Mas ele acabou realmente ganhando o mundo e se tornando conhecido, e se tornando bastante conhecido, inclusive aqui no Brasil, na década de 90. Tá? O que ele fazia? Após a infecção, ele tinha algumas possibilidades de mensagens que ele dava na tela, né?
Uma delas é o seu PC, your PC is now stoned. O seu PC está agora, e daí stone, né, seria um equivalente aí numa gíria, né, americana, chapado, né, por assim dizer, né, como se ele tivesse sido pego, né, e já era. Ele também era um vírus de boot, né, e eventualmente, dependendo ali das condições e da randomização que ele tinha, ele dava uma outra mensagem que era legalize marijuana, né, que também era bastante curiosa para aquela época. Tá? E teve várias variantes aí. Opa, perdão, pessoal, desse mesmo vírus. Tá? Outros aqui, tá? O Fred Krueger, tá? Ele ficou popular e ele foi largamente distribuído através de BBS, né? Para quem lembra de BBS, tá? E quem talvez tenha utilizado desse tipo de recurso. Tá? Um outro conhecido nosso, que no Brasil acabamos chamando de Sexta-feira 13, mas ele também era bastante conhecido como Jerusalém, e ele ficou conhecido por esse nome porque ele foi detectado pela primeira vez na Universidade Hebraica de Jerusalém, em 1987. Né? Era um vírus que infectava e ficava residente na memória, ele utilizava 2K de memória e ele executava todos os executáveis, aqueles arquivos .exe que ele conseguisse, .com, né, ou todos os binários, com exceção do command com, né, e ele era meio que uma bombinha relógio pronto para ser disparada às sextas-feiras 13. Né. Então, isso trazia uma certa apreensão dos usuários de informática dessa época. Tá. E temos um outro aqui, tá, entre os muitos que eu poderia citar, que é esse vírus chamado Michelangelo. Tá? E ao invés de eu falar a respeito dele, eu prefiro mostrar para vocês um vídeo, que é um curto vídeo, de uma matéria que foi ao ar na TV Cultura em março de 1990. Vou passar o vídeo. Amanhã é um dos dias mais temidos pelos usuários de computador. É o dia do vírus Michelangelo. Ele é apenas um entre mais de 1.200 vírus espalhados pelos computadores de todo o mundo. Alguns vírus têm data marcada para atacar e amanhã é o dia do Michelangelo. Esse vírus fica escondido dentro do computador, infectando todos os disquetes usados, mas só se revela no dia 6 de março, que é o aniversário de Michelangelo. Nesse dia, ele destrói todas as informações armazenadas no arquivo, um prejuízo que pode ser irrecuperável. Mas é possível se prevenir contra o vírus. Já existem até vacinas e imunizadores para os computadores. O imunizador previne que o micro seja infectado com o Michelangelo. Agora, os usuários de computador que já estiverem infectados com o Michelangelo, então tem que adquirir a vacina, que é para matar o Michelangelo antes que ele comece a sua atuação. Qual que é a alternativa? Simplesmente não usar o micro no dia 6 de março. Bom, pessoal, então está resolvido, né? A alternativa é simplesmente não usar o computador, ou micro, como foi dito, no dia 6 de março. Simples assim. Afinal de contas, qual o problema? O ano tem 365 dias, ninguém vai morrer se um dia do ano não utilizarmos o computador. Correto? É curioso, e hoje parece até engraçado, né? Olhando aqui para um vídeo de 30 anos, né? Março de 1990, mas é absolutamente real e é uma recomendação dada, né, na TV por um especialista da época, né, que não estava, de certa forma, falando bobagem. Falando bobagem. Porque entre a pessoa conseguir a vacina, né, ou o antivírus via disquete, de alguma forma, adquirir e tal, talvez fosse, de fato, mais prático não utilizar por um dia. Uma coisa importante que eu acabei esquecendo de comentar antes, Andréia, esse webinar está sendo gravado, certo? No YouTube, aham.
Tá, beleza. É para que todos saibam, né? É importante que todos saibam disso. É um recado que eu deveria ter dado no início, mas enfim, né? Ainda estamos a tempo aqui. E daí, pessoal, chegamos aqui no final dessa primeira parte, da primeira sessão, né? Desse webinar, onde falamos aqui desde teorias lá dos anos 40, mas falamos mais propriamente dito de anos 80 e de anos 90. Né? E a pergunta que eu gostaria de lançar aqui, tá, é qual era então o desafio, né, da segurança e talvez não propriamente dito da segurança da informação ou da segurança de TI, né, e talvez mais propriamente dito da segurança da informática, usando o termo mais correto da época, até a metade dos anos 90. Né? Essa é uma questão para reflexão, e eu gostaria de convidar aqui o nosso amigo e membro do GUGRC, o Carlos Swoboda, que um passarinho me contou, e se eu não estiver enganado, Carlos, na época você trabalhava na CRT como gerente de planejamento e infraestrutura. CRT, para os que não lembram ou que não são aqui da região, entenda-se como Companhia Rio-Grandense de Telecomunicações, a estatal de telecom aqui do Rio Grande do Sul dessa época. Carlos, está aí conosco? Estou aqui, estão me ouvindo? Sim, senhor, tudo bem, cara? Tudo bem. Boa noite a todos. Os cenários que nós tínhamos em meados dos anos 90 eram bastante interessantes, né? Por um lado, nós estávamos saindo dos efeitos da Política Nacional de Informática, né? Os mais antigos estão lembrados da Política Nacional de Informática, que garantia, então, no período que variou de 1984 até 1992, uma reserva de mercado para computadores produzidos no Brasil. Então, o mercado ficou fechado para mini computadores e super mini computadores produzidos fora do Brasil. Esse tipo de equipamento, ele tinha, vamos dizer, uma série de variantes, diversos fabricantes. Alô? Diversos fabricantes passaram a construir máquinas aqui para atender o mercado nacional durante esse período, mas basicamente a preocupação de segurança que existia na época era em relação àquilo que a gente já conhece até hoje, que é garantir a existência e a possibilidade de recuperar um backup feito a partir das bases de dados desses equipamentos. Nós tínhamos também, dentro desse cenário, muitas empresas que ainda trabalhavam com equipamentos de grande porte, com mainframes, né? E que, aos poucos, elas foram abandonando esses equipamentos em função do custo. Eles eram muito caros e, normalmente, eles eram equipamentos que estavam que tinham uma capacidade muito acima daquela que era necessária para o processamento de dados daquelas empresas. Mas ele tinha um lado positivo, que eram equipamentos robustos, equipamentos seguros e imunes às ameaças cibernéticas que vinham ocorrendo já naquela época, né? Do ponto de vista de segurança, também o foco do mainframe era muito grande a partir dos processos de backup e também dentro do controle de acesso das aplicações e dos softwares de apoio que eram utilizados, ou seja, garantir a autenticação dos usuários para acesso às aplicações e ao software de apoio. Ainda dentro desse cenário, nós já tínhamos os microcomputadores sendo ou utilizados standalone ou já conectados em redes, né, em redes locais, em que a garantia de segurança era dada por antivírus e também pelas atualizações periódicas feitas nos sistemas operacionais. E, enfim, dentro desse cenário de complexo aí de vários tipos de tecnologia, também a partir
do surgimento da internet comercial, no início dos anos 90, foi necessário que existissem equipamentos que garantissem a segurança tanto de fora da rede para dentro, quanto da rede para fora. E aí, então, surgiram os primeiros firewalls. Se a gente olhar do ponto de vista da gestão de segurança, em todos esses cenários, o que a gente constata é que não existia um processo formal de segurança, um processo documentado. O que havia eram iniciativas isoladas nas empresas, normalmente a partir das áreas de infraestrutura, e focadas, além do próprio processo de backup dos dados, também em termos de controle de acesso e autenticação dos usuários. Então, se a gente olhar do ponto de vista daquele tripé da segurança da informação, que é conhecido, né, em termos de pessoas, processos e tecnologia, a gente vê que na época existia alguma coisa já sendo utilizada em termos de tecnologia, e é onde mais tinha havido um investimento naquela época. Em termos de processos, muito pouca coisa, né? Não existia um processo formal de segurança, não havia uma área de segurança da informação constituída dentro das empresas, e do ponto de vista de pessoas, menos ainda, né? A preocupação em relação à conscientização das pessoas do ponto de vista de segurança era praticamente nulo. Se a gente for fazer uma comparação rápida com a situação de hoje, a gente vai ver que nós temos hoje, do ponto de vista de tecnologia, muitas ferramentas, né, sendo utilizadas para as mais diversas finalidades, e cada vez que, vamos dizer assim, cada vez que surge uma ameaça, é disponibilizado um tipo de ferramenta para atacar aquela ameaça e evitar que aquela ameaça ocorra. Do ponto de vista de processo, a gente tem hoje um volume grande de processos desenvolvidos, principalmente em termos de normas, né, e práticas de governança, porém ainda bastante pouco utilizados, né? Eu trabalho também com auditoria de TI, e o que eu constato dentro dos processos de auditoria de TI que eu faço nas empresas é que existe muito poucos processos ainda documentados. Então, ainda eles são muito parecidos com a situação que a gente encontrava naquele momento. E do ponto de vista de pessoas, a gente tem hoje um nível maior de conscientização, né? Não só da área de infraestrutura, por exemplo, mas também da área de TI como um todo e das demais áreas da empresa, uma área de compliance, uma área de governança, do ponto de vista da importância da segurança. E isso bastante acentuado hoje em função de que grandes empresas, como instituições financeiras, por exemplo, precisam seguir normas do Banco Central ou normas da ANS ou da área de atuação em que elas trabalham. E também, mais recentemente, em relação às leis de proteção e privacidade de dados, que é o caso da LGPD. Então, a situação que nós tínhamos naquela época era bem diferente em alguns aspectos, mas ainda hoje a gente vê que tem algumas coisas que precisam ser melhor trabalhadas dentro do ponto de vista de segurança. Seria isso, Ricardo? Cara, perfeito, Carlos. Perfeito. Acho que você falou tudo, né? Sobre essas questões pós aqui os meados ou a primeira parte da década de 90, né? De fato, o risco se resumia muito em perda de dados, ou seja, questões de integridade, que é o que você disse, preocupações com relação ao backup, etc. Também por conta, né, e segurança muito remetia a essa questão do vírus, de certa forma, né? E era mais ou menos isso, né? E autenticação em sistemas de grande porte, mainframe, e nada muito além disso, até porque, né, as máquinas, os PCs, eles eram standalone, as pessoas não se preocupavam muito com essa questão de outros estarem tendo acesso a arquivos ou informações que são minhas ou que são confidenciais, etc., que são todas tônicas que a gente vai abordar exatamente daqui para frente, como você acabou de citar aí e dar alguns exemplos. Carlos,
Muito obrigado, cara. Obrigado mesmo pela tua participação. Ok. Seguindo então, tá? E entrando agora na segunda metade dos anos 90, tá? Aconteceu uma mudança, e uma mudança que nós diríamos bastante significativa, que foi inclusive mencionada agora há pouco pelo Carlos, que nesse caso eu não tenho aqui um vídeo, mas eu tenho um áudio para vocês. Vamos ver quem reconhece. E aí, pessoal, se esse som ele é familiar, significa que talvez você esteja no grupo de risco. Brincadeiras à parte, né? Provavelmente boa parte dos presentes aqui tiveram a oportunidade de utilizar um modem ou um fax modem, como era conhecido, porque ele também servia para enviar fax pelo computador, o que era fantástico, né? E a brincadeira com relação a esse som tão reconhecido nosso na época, né? E a torcida era para que ele não fosse muito longo, porque quanto mais longo, mais significava que ele estava tentando negociar uma taxa de bit, e a cada nova negociação, né, a taxa ela ia caindo, que começava lá com 34K, né? A gente torcia para fechar 14.400, daqui a pouco fechava 9.600, e dava uma tristeza, mas esses eram na segunda metade dos anos 90, né, no Brasil, 1996, aberto para o mundo comercial, fora aí do universo acadêmico, os novos tempos. E com os novos tempos vieram as novas ameaças. Tá? E essas novas ameaças, eu tenho duas partes aqui para mencionar para vocês. Tá? Uma delas ligada diretamente à questão do malware, né? E esse malware, que até então nós vínhamos chamando de vírus, nas décadas, né, ou nos anos anteriores, eles passaram a ter uma dinâmica diferente, porque eles foram para o universo da internet. E daí nós passamos a ter os primeiros vírus de e-mail, os primeiros vírus de macro, né? E alguns conhecidos nossos dessa época, e tem três mencionados aqui, né? Um primeiro deles, bastante conhecido, o I Love You, ou Love Letter, né? Ele foi, de certa forma, engenhoso, porque ele era um vírus de e-mail, que se propagava por e-mail, se fazendo passar por uma carta de amor, que se propagava através dos contatos do e-mail. Então, imagine, no momento em que a pessoa tem lá dentro da sua lista de contatos, do seu address book, né, um determinado endereço de e-mail de alguém, e esse vírus, essa carta de amor, ela é enviada para este alguém, muito provavelmente esta pessoa me conhece. Afinal de contas, se ela não me conhecesse, ela não, eu não a teria na minha lista de contatos. E no momento que ela recebe um e-mail que vem de mim, na origem, ali no front, isso dava uma credibilidade adicional àquela mensagem, o que fazia com que a pessoa acabasse, né, abrindo aquele e-mail, aquela falsa carta, e com isso contaminasse, né, o seu próprio computador, e com isso propagasse para a sua própria lista de contatos, e dessa forma, em escala geométrica. Né. Tivemos o Melissa. O Melissa ele foi também bastante conhecido, bastante famoso. Tá? Ele veio às manchetes mais no final dos anos 90, tá? Ali por 99, por aí. Tá? Ele era parecido com o anterior, só que nesse caso ele era voltado para macro de Words, tá? do Microsoft Word. Era assim que ele se propagava, e ele conseguia, inclusive, incluir falas do programa, do seriado de TV, os Simpsons, tá? Dentro de arquivos, e acabava modificando, corrompendo, e causou
danos para muitas empresas, aí a Microsoft, inclusive, né, teve que fazer um shutdown meio forçado aí do sistema de e-mail na época e tal, por conta do Melissa, que realmente foi uma grande dor de cabeça para muita gente no final dos anos 90. E alguns outros conhecidos nossos, tá? Esse Happy New Year, né? Ele não era muito diferente dos anteriores, ele também se propagava através de e-mail, só que ele afetava especificamente versões do Outlook Express e do Internet Explorer lá nos Windows 95 e 98, também com uma falsa mensagem de Feliz Ano Novo, etc. Então, eu estou falando aqui de uma dinâmica diferente dessa questão de malware, né, daquele vírus que até então, né, a gente estava mostrando lá atrás com uma certa graça, né, o ping-pong com os bits sendo rebatidos na tela, ou mesmo, né, o Michelangelo, Stone e outros que ainda precisavam de um disquete, né, para se propagar e para infectar, com datas específicas. Aqui, de certa forma, eles ganharam o mundo com o advento da internet. Né? E além dos vírus, tá? Nesse final dos anos 90, havia uma outra grande temeridade, tá? Que eram os tais hackers. Tá? E daí eu não vou entrar aqui numa discussão filosófica, né, ou conceitual com vocês, não, mas o Dastis disse hacker, na verdade o termo correto é cracker, porque o hacker ele é o especialista. Né? Por favor, desencanem com relação a isso, eu vou usar o termo mais popular, tá, que é o termo hacker, e que nessa época eram conhecidos como aqueles caras que chegavam no meu website e faziam o defacement, a pichação, mudavam lá o meu bendito index.htm, né, o meu default.html, faziam uma mudança daquela minha homepage. Eu estou propositalmente utilizando expressões hoje que soam, de novo, arcaicas, antigas, né, aos nossos ouvidos, né, naquele HTML lá 1.0, né, desenvolvido muitas vezes na unha, né, quase que num bloco de notas, com essas fontes aqui bacanas, né, Times New Roman, e era mais ou menos o que tinha, né, dentro de um Netscape e outros navegadores que foram vindo à tona. Tá? E aqui é um exemplo, tá? E é apenas um exemplo, da página e do site CIA.gov, em setembro de 1996, tá? Esse grupo, o Scarinder, tá? Era um grupo sueco, tá? Que estavam protestando contra um conglomerado da Suíça, e era uma relação lá, questão de telecom, etc. Não tenho todos os detalhes aqui, mas o fato é que eles estavam protestando contra essa pessoa que era o advogado líder em um caso envolvendo grandes companhias de telecomunicações suecas lá nos idos de 1996. Então, de certa forma, foi um hackativismo utilizando o website da CIA em 1996. Tá? E eu me lembro, eu já trabalhava, e agora aqui sim, né, já começa a minha história pessoal em segurança da informação, e eu me lembro, junto a empresas e clientes da época, onde uma das grandes preocupações, se não a maior preocupação, era que o seu website fosse invadido, e esses eram os termos. Né? Então, o perigo com relação à segurança da informação era que você protegesse de alguma forma, que ninguém conseguisse ir lá e pichasse, alterasse, né, a sua página. Né? Até porque, normalmente, não era muito além de uma página. Né? Eram pouquíssimos e raríssimos os casos de e-commerce e tal. E daí a gente poderia falar de Amazon vendendo livro, de outras coisas lá da época. Mas, enfim, eu vou me deter aqui ao nosso assunto, que é segurança da informação. E daí, pegando também carona em alguns ganchos que o Carlos fez aqui para nós, tá? Quando a gente pensava em segurança da informação, a gente pensava nessa dinâmica de vírus, de hacker, de internet, né? Surgiram as primeiras clássicas topologias, né? Onde as empresas começaram a entender a necessidade de implantação dos primeiros firewalls. Então, passou a ser bastante claro, né? E daí, nesse desenho aqui ilustrativo, tá? Nós temos aqui a minha rede, né? Enterprise, a minha LAN, né? A minha rede local
onde estão os meus computadores, os meus servidores. Né? Eu tenho um firewall que segmenta e controla as portas, as conexões, origem, destino, etc., da internet. E eu tenho a minha zona desmilitarizada, onde eu coloco, né, onde eu plugo os meus servidores principais, nesse caso, o próprio servidor web, onde está hospedada, né, a minha página, né, o servidor de DNS, servidor de e-mail, etc. E ali no firewall abre algumas portas. E cá entre nós era razoavelmente simples, né? Bastava abrir ali 80.443 para o, né, web server, abrir ali 25 e mais alguma coisa ali para e-mail, as portas específicas de DNS, é meio que ponto final, né? Se a máquina tivesse atualizada, como disse o Carlos, com os patches em dia, né, e tivesse dentro da empresa também uma boa gestão de atualizações e de antivírus, com um firewall na frente, talvez um filtro de pacote aqui no roteador, a questão estava mais ou menos resolvida. Né? Mas olhem só o quão mais complexo isso parecia aqui no final dos anos 90, se comparado com o que a gente estava falando até então. Tá? E daí surgiram, né, essas expressões que eu mencionei aqui, tá, de firewall, DMZ, antivírus, etc., né, roteador, com access control lists, né, as próprias atualizações, os hotfixes, e algumas coisas a mais, né, nesse momento, as primeiras VPNs, criptografia de dados confidenciais, essa questão de hardening ali também, já começaram a aparecer os primeiros baselines de segurança para Windows, para Linux e tudo mais. Mas cá entre nós, pessoal, aqui a gente tem, sei lá, uma dúzia ou menos de palavras-chave, e o universo de segurança da informação nessa época, e a gente está falando aqui de final dos anos 90, tá? Ou de metade ao final dos anos 90, não ia muito além disso. Tá? E daí, essa segunda questão para reflexão, tá, que eu vou deixar aqui para vocês próprios, tá, a gente muda agora a pergunta, ao invés de qual o desafio da segurança e antes estava da informática, né, agora nós já começamos a chamar de segurança da TI, e cá entre nós ainda estamos falando de TI, de tecnologia, muito voltado a redes, né, essencialmente voltado a redes e a endpoints, e endpoint, nesse caso, na figura do desktop, e dos primeiros notebooks ou laptops que surgiram naquela época. Tá? Então, o desafio era, como eu acabei de dizer, basicamente esse, que cá entre nós era, para a época, e guardadas as devidas proporções, um senhor desafio para um mundo IP que era um mundo novo, e um mundo novo para todo mundo, um mundo novo para as organizações, inclusive. Pessoal, avançando e entrando agora, finalmente, no século XXI. E daí, no século XXI, a segurança da informação ela entra com o pé na gestão. E daí um destaque para a palavra gestão. Tá? E aqui a gente começa a ter inúmeras coisas a serem ditas, inúmeras experiências, e vocês provavelmente viveram, vivenciaram inúmeros casos. Tá? Eu tentei destacar alguns bullets aqui para nós. Tá? Um deles é que começaram a surgir nessa época algumas empresas mais pioneiras um pouco antes disso, mas para a boa maioria das corporações médias e de grande porte, as primeiras posições de segurança da informação com uma equipe, né, um head, um primeiro Chief Security Officer, ou CISO, Chief Information Security Officer, com uma equipe dedicada, ou pelo menos uma pessoa destacada, com bastante, você é um analista de suporte, de informática, mas você é responsável pela segurança da informação, e as primeiras posições ali de coordenação, posições gerenciais. Então, isso foi se estabelecendo de uma forma mais organizacional pela primeira vez. Tá? E daí houve também o boom dessas primeiras políticas de segurança da informação e normas correlatas. Tá? E aqui eu não vou entrar no mérito, né? Norma de classificação da informação, norma de controle de acesso, norma disso, norma daquilo. Vamos colocar tudo dentro do grande arcabouço de política de segurança da informação. Né? Ainda não se falava quase nada de privacidade, que hoje é uma tônica muito forte. E a gente viu muitas empresas meio que correndo atrás
e muitas consultorias, e eu próprio atuei em vários momentos ajudando nesse processo de escrita, de redação, de juntar ali várias áreas, né? Segurança da informação, normalmente dentro da TI, mais jurídico e mais outras pessoas para que os primeiros documentos fossem escritos, fossem estabelecidos. E daí a gente pega carona também, tá? Ou na verdade uma grande ajuda, nos primeiros padrões, tá? E daí eu acho que vale uma menção honrosa aqui a British Standard, né? A BS 7799, né? Que ela, apesar de ser de 1995, ou seja, de alguns bons anos antes, ela foi usada na prática, né? Mais aí nessa primeira década do século XXI, né? Os anos 2000, 2001 um pouquinho. E em 2005, inclusive, né? Nós tivemos a primeira versão da ISO 27001, que era equivalente à BS 7799 parte 2, e a ISO 27002, que era equivalente à BS 7799 parte 1, só para dar um nó na nossa cabeça, né? Hoje nós estamos na versão mais atualizada dela, que é a 2013, né? E toda uma família, né? 27000, etc., que vocês devem tão bem conhecer. Tá? Mas isso criou aí também um arcabouço importante. E também, mais uma vez, parafraseando aqui o nosso amigo Carlos, tá? Esse tripé, tecnologia, processos e pessoas, ele começou a ser entendido como fundamental. Até então, tudo era muito no mundo de tecnologia e talvez até redes, né? Ou redes endpoint, como eu falei. E passou a se entender, pelas primeiras vezes, que processos são importantes e que pessoas são um dos elos, ou talvez o elo mais importante de toda essa cadeia. E daí surgiram as primeiras atuações com foco em educação, conscientização, né? Das próprias políticas, o famoso security awareness, etc. Né? Vieram os primeiros assessments, né? Por favor, né? Empresa X, consultoria e tal, né? Diga qual é a minha nota em termos de maturidade, de conformidade, me compare a ISO 27000, e um, me compare, né, o COBIT, né, estava surgindo e boa parte dele ali é referente, já era desde essa época, à segurança da informação. E fechando, tá, e lembrando também, lá dessa época de 2006, né, tivemos a nossa amiga Sarbanes-Oxley, até hoje bastante importante para as empresas que têm papéis na SEC, né, que também exigiam ali na seção 404 uma série de controles e diligência por parte da empresa, e nesse contexto, segurança da informação também ganhou uma evidência maior. Tá? Apenas a título ilustrativo, tá? Essa aqui, a 27001, então, né, os seus aqui, diversos controles, e utilizando inclusive a numeração aqui do anexo, né, que é do A5 ao A18, e daí vocês vejam que navega por questões de tecnologia propriamente dita, né? Como criptografia, como segurança de operações, né? Como aquisição, desenvolvimento e manutenção de sistemas, etc. Porém, muitas outras questões de processos e pessoas, como as próprias políticas, a organização da área, né? Segurança de recursos humanos, conformidade, etc. etc. Né? Então, esse desenho aqui, que é da própria ISO, ele demonstra o como essa questão de segurança da TI ganhou uma nova dimensão, e aqui literalmente, né, apresentado em diversas dimensões. Tivemos também nessa época, tá, e eu não pretendo aqui fazer uma apresentação a respeito de gestão de identidades, porque isso valeria um único webinar a respeito, tá? Mas houve meio que o boom, né, o boom do IAM, do Identity and Access Management, ou IDM, né, ou várias nomenclaturas que vocês queiram utilizar, gestão de identidades e acessos, etc., né? O AAA, né? Autenticação, autorização e acesso, etc., etc. E o primeiro entendimento da importância de processo, do quanto essa integração do mundo da TI, do mundo dos usuários com o mundo de recursos humanos, de colaboradores, essa questão da função das pessoas, o nível de acesso que ela teria, o ciclo de vida dentro da organização, e daí com todos os seus vários aspectos que aparecem aqui nessa imagem, né? Single sign-on, padrão de senha, se o meu processo de autorização ele vai ser baseado na função da pessoa, na role, se vai ser
atribuído com base em solicitação, como vai ser o processo de provisionamento, se eu vou entregar alguma forma de autosserviço, de self-service, se eu vou ter um diretório corporativo de dados, como é que eu sincronizo isso, meta-diretório, meta-dado, todo o desafio relacionado a identidades de empresas parceiras, de terceiros, né, explodindo esse ecossistema de colaboradores. Então, isso foi algo muito interessante e que cá entre nós é um assunto que, até hoje, né, muitos anos depois, não é dos melhores resolvidos em muitas empresas, apesar de ter ganho muita maturidade e ter evoluído, né, no cenário tecnológico de processos um bocado. Tá? Então, aqui, a próxima questão, e fechando mais esse mini capítulo aqui nosso, né, qual foi, então, o desafio? E agora, pela primeira vez, eu me arrisco a chamar, tá, de segurança da informação, porque é a primeira vez que eu me sinto confortável aqui de chamar de informação, porque cá entre nós, até então, estávamos protegendo o meio, né, protegendo a tecnologia, né, protegendo contra o vírus, protegendo a rede, né, protegendo, enfim, tudo o que falamos ali nas sessões anteriores. Agora é a primeira vez em que nós falamos de fato de ativos de informação, da relevância das pessoas, né, na questão da gestão de identidades e acessos, né, o nível de confidencialidade. Né, e é a primeira vez que talvez a informação seja considerada como objetivo final e não o foco no meio, que até então era a tecnologia por si só. Tá? E talvez a resposta aqui, e a extensão dessa reflexão que está colocada para todos vocês, foi exatamente essa dinâmica que antes eu chamei de gestão. Né? Simplesmente essa palavrinha, gestão, esse novo e maravilhoso universo que deixou de ser única e exclusivamente bits e bytes e ferramentas tecnológicas e entrou nesse universo mais de processos, de pessoas. Isso exigiu, inclusive, skills, né, e capacidades diferenciadas dos profissionais que vinham atuando muito voltados à segurança de redes ainda nas décadas anteriores. Tá? Ok, até aqui, vamos lá, vou tomar um golinho d'água. Chegando mais próximos, né, de nós agora, e agora finalmente estamos aqui há menos de 10 anos da data atual, né? E falando primeiro dos primeiros 5 anos, né, de uma forma aproximada, tá? Falando aqui do anos 10, a gente pode chamar dessa forma, né? 2010 a 2015, da forma que eu coloquei ali. Tá? E nesse caso, o highlight que foi colocado antes na palavra gestão, eu trago agora para a palavra governança de segurança da informação. E por que o uso dessa palavra governança? Porque tudo aquilo que foi dito e foi construído no que diz respeito à gestão, políticas, toda a questão da ISO, tudo que eu acabei de falar 5 minutos atrás, começaram a ganhar novas abordagens, né? Novos vieses. Tá? O primeiro deles em destaque aqui é o de risco, esse conceito, né, que não importa apenas a criticidade da vulnerabilidade, o que importa é o risco que isso traz para o meu negócio, qual a probabilidade, qual o impacto, e daí vocês conhecem, né, as formas de apuração de risco qualitativo, quantitativo, provavelmente, né, de uma forma bastante profunda. Né. A gente percebeu também um movimento de escritórios de segurança da informação, né, os CSOs, nesse caso, o OU como de offices, né, não, liderado pelo officer, né, pelo head da área, ganhando uma independência da TI. Então, empresas maiores, né, muitas vezes, passou a existir uma unidade de segurança da informação separada da unidade de TI, eventualmente ainda mantendo dentro da TI uma segurança de TI, ou um NetSec, ou com uma certa divisão de responsabilidades, às vezes não, às vezes levando todas as atribuições consigo. Tá?
O bullet aqui do meio, tá? E esse talvez seja um dos mais, e eu vou usar de novo a palavra dramático para nós, tá? Eu disse que eu ia evitar falar aqui de momento home office, de momento pandemia, mas nesse caso ele é inevitável. O fim do perímetro tal qual nós o conhecíamos, né? Então toda aquela imagenzinha conceitual que eu mostrei lá nos anos 90, né? Da nuvenzinha, Enterprise Network, Firewall, Internet, DMZ, zona desmilitarizada, servidores web, servidores DNS, etc. Não que isso tenha deixado de existir, existe, muitas empresas ainda de forma on-premises dentro da empresa, muitas outras, né, já migraram, estão migrando para a nuvem, mas o fato é que esse conceito de rede local, ele hoje ele é difuso. Né? Eu, por exemplo, estou, obviamente, na minha casa, né? Não só pelo fato de ser à noite, mas pelos motivos óbvios que todos vocês aí sabem e entendem. Né? Então, essa questão do perímetro, de eu estar mais protegido e mais seguro trabalhando dentro da empresa, porque eu estou atrás do firewall, estou atrás do web gateway, né? Eu estou, enfim, meio que caiu por terra. Né? E agora as próprias pessoas passaram muitas vezes a ser o perímetro, né? Em si. Né? O que mais? Tá? Passou a ser necessária essa visão holística, né? E daí uma sensibilidade muito grande dos próprios escritórios de segurança, do CISO e dos profissionais para entender o negócio e não apenas a tecnologia, afinal de contas, como é que eu vou calcular risco, probabilidade e impacto, se eu não sei como que aquela vulnerabilidade do Apache ou da versão do Windows ou daquele banco Oracle, ou daquele MySQL, etc., que foi divulgada anteontem, impacta no meu processo, no meu business, como é que eu faço para priorizar? Então, eu preciso entender a organização como um todo. E, finalmente, uma outra palavrinha, muito bacana para esse universo da governança, talvez uma das mais importantes, que é difícil de traduzir para português, tá? Que é o accountability, né? A melhor tradução, ou a menos ruim, seria responsabilização, responsabilidade, né? Quem é accountable, quem presta contas, né? Na tentativa de tradução mais literal, que é exatamente essa forma de abordagem onde não necessariamente a segurança da informação é quem tem o ônus de garantir a segurança das coisas. Né? Na maioria das empresas, existem boa parte ou a maioria das atividades de segurança, de entrega, de execução de segurança, não são realizadas pelas áreas de segurança da informação. Tá? Isso pode parecer um pouco estranho aqui na minha fala, mas na prática, quem desenvolve código precisa entregar segurança nesse desenvolvimento. Né? E são desenvolvedores que não necessariamente são profissionais de segurança da informação, por mais que você tenha ali um DevSec, uma esteira de DevSecOps colocada no meio, tomara que tenha, que bom que tenha. Mas há uma responsabilidade. Assim como há uma responsabilidade pelo líder da squad, pelo Scrum Master, né? pelo PO, por priorizar um backlog que é uma vulnerabilidade que foi apontada pela área de segurança da informação para que aquele risco ele não seja perpetuado e ele seja mitigado. Então, essa questão de papéis e responsabilidades entre segurança da informação, que muitas vezes define a política, e tem entre nela própria boa parte das ações para dar segurança para a empresa, existe todo um universo, talvez até maior do que esse, de ações que são realizadas por outras inúmeras partes, TI, até a própria área de RH, o próprio jurídico e outras diversas áreas dentro da TI, infraestrutura, operações, governança, suporte técnico, service desk, infraestrutura, etc., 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 que também tem as suas próprias responsabilidades em termos de segurança, e isso não é óbvio, né? E muitas vezes essa questão de accountability, questão de definição clara, né, de regras e responsabilidades, precisa ser assumido, e isso é algo que vem à tona e que ficou mais fortalecido de poucos anos para cá, lembrando que a gente está falando de 2010 em diante. Tá? E aqui, pessoal, eu não vou também tentar fazer uma apresentação a respeito de governança, tá? Provavelmente vocês já têm ouvido falar ou conheçam, né, da literatura, o modelo das três linhas de defesa, né, que é um modelo muito utilizado por auditores, até porque
auditorias, de uma forma geral, se posicionam como terceira linha de defesa, como está aqui nesse desenho, por questões de independência, seja auditoria interna e também, às vezes, uma outra linha, que é uma auditoria externa, que seria meio que uma linha 3,5 aqui, ou talvez uma quarta linha. Tá? Esse desenho ele é bastante recente, ele foi divulgado há poucas semanas atrás pelo Instituto de Auditores Internos, é o Instituto Global, tá? Com esse enfoque de prestar contas, né, tanto para o corpo administrativo, lembrando dos nossos amigos ali no ladinho direito, né, os stakeholders, né, os, aquelas partes interessadas, tá? E o foco desse desenho está ali no lado inferior esquerdo, que é a gestão, que são as primeiras e segundas linhas de defesa, onde muitas vezes os papéis acabam se confundindo entre gestão e governança. Então, por que eu estou colocando essa figura? Porque, via de regra, o desafio aqui, e essa é a provocação, tá? É levar a segurança da informação ou a governança de segurança da informação cada vez mais com instrumentos para que exerça funções na segunda linha. Por mais que ela opere a gestão de identidades, por mais que talvez a segurança da informação tenha uma operação do firewall, faça monitoração de eventos, faça correlação, faça o processo de resposta a incidentes, tenha o seu SOC, e ela vai ter uma série de operações de primeira linha de defesa, isso não significa que não possam existir papéis, e esses papéis eles precisam ser fortalecidos. Essa é a mensagem que eu estou tentando passar aqui nessa segunda linha de defesa. Tá? E por isso que aquele quadradinho gestão ele acaba mesclando, e é exatamente essa, talvez, a principal atualização que foi feita nesse modelo de três linhas de defesa das versões anteriores para essa versão mais atualizada que foi publicada este ano. Aqui uma frase, pessoal, eu gosto bastante dessa frase, que fala de governança de segurança da informação de uma forma geral, que é um conjunto, né, de todas as ferramentas, pessoas e processos. Então, de novo, né, tecnologia, processos e pessoas, como tinha sido referido alguns slides atrás, para garantir que a segurança ela é conduzida de forma a que os objetivos específicos da organização sejam atendidos. E para isso são necessárias estruturas, papéis, responsabilidades, métricas de performance e principalmente a definição de tarefas e mecanismos de supervisão, ou seja, como que eu faço para dar visibilidade, para fazer uma aferição, para estar demonstrando através de dashes, etc., qual é o nível de segurança ou o nível de risco ao qual cada processo e, por assim dizer, cada negócio, né, está exposto. Tá? Algumas outras imagens, eu vou passar rapidamente aqui em função já do adiantado da hora. Tá? Aqui aparece a gestão de segurança e informação na parte de baixo do diagrama, com, de certa forma, um modelo aqui de PDCA, né, monitoração, avaliação, direção, acontecendo de forma cíclica, sempre com esse processo de comunicação e prestação de contas para dar visibilidade para as partes interessadas. Tá? E essa segunda frase, tá, agora de uma literatura em português, tá, que eu também gosto e talvez goste mais dela até do que da anterior, é dessa missão da governança de segurança da informação em descentralizar a gestão de segurança de forma eficiente e transparente, ligando o negócio da organização, objetivos estratégicos, tendências de mercado. Ou seja, já que eu já sei que eu não consigo resolver todas as coisas enquanto gestão de segurança da informação, eu preciso ser claro, preciso da transparência. Né? Mais importante ou tão importante quanto resolver uma vulnerabilidade ou mitigar um risco, é eu dar visibilidade do mesmo, é eu torná-lo ciente, é colocar isso em cima da mesa e definir claramente os papéis e as responsabilidades. Afinal de contas, eu, segurança da informação, eu sou o cobrado ou sou o cobrador? Onde que eu exerço e em que momento cada papel? Isso talvez seja um dos maiores dilemas, né, que os profissionais sofrem hoje no dia a dia das empresas aí de todos os portes. Tá? Aqui um desenho final, tá? De novo, a gente tem o corpo diretivo lá em cima, delegando responsabilidade para a gerência executiva,
e uma governança de segurança da informação que está com base nas estratégias e políticas definidas, né, aferindo e percebendo se essas políticas ou se esse nível de conformidade, esse nível de risco, ele está dentro do combinado em termos de apetite, em termos de aceitável, para estar sempre dando visibilidade para as partes interessadas e para o próprio corpo diretivo, para a própria alta administração. Tá? O porquê disso, né? Porque a gente precisa que essa governança ela olhe para uma visão futura, em termos de linha de tempo, e não só numa visão interna da própria empresa, da própria TI, da própria gestão dos seus próprios processos, mas de uma forma externa, holística, para toda a empresa, para todo o cenário, né? Ou ecossistema, usando uma das palavras da moda aqui, né? E sempre olhando para frente, que é aquela coisa de risco, né? O que, que pode acontecer se tal coisa não for feita, se tal ação, se tal controle não for implementado ou deixar de funcionar? Como é que eu prevejo isso? Né? Como é que eu implanto essa minha, entre aspas, aqui, tentativa de bola de cristal nesse mundo que a cada dia que passa se torna mais complexo e eu navego do universo da gestão para o universo da governança? E aqui, pessoal, para essa... para o fechamento desse nosso penúltimo, tá? E é o penúltimo micro capítulo, tá? Eu queria lançar essa quarta questão para reflexão, que é qual o desafio de governança de segurança da informação, tá? Para o nosso amigo Vladimir Bildnik, que está aqui conosco, também aí do GUGRC, né? Na verdade, o coordenador aqui do nosso grupo, que trabalha há muitos anos aí com governança. Vlad, está na escuta, meu amigo? Estou na escuta. Você me ouve, Dastis? Sim, senhor. Boa noite, Dastis, novamente. Boa noite a todos. Parabéns aí pela explanação, está muito bacana. Queria só tentar traduzir melhor a palavra accountability, que ela cria muitas interpretações, né, no mercado, na vida das pessoas, e ela também faz um alinhamento do porquê a segurança começa a passar a ser um processo de governança. O accountability nada mais, nada menos é do que a vontade de prestar contas. Ele é o terceiro princípio básico da governança corporativa. Não basta apenas buscar a prestação de contas por si só, mas você tem que ter a vontade dessa prestação, né? O desejo de prestar conta, né? E somado junto ao princípio básico número um, que é a transparência, você passa a ter um processo de governança que hoje, inclusive, tá transportado para a própria parte da LGPD. Mas em relação à segurança da informação, eu também venho da tua época, aí somos contemporâneos, joguei muito ping-pong em telinha verde e programei muita ACL de Firewall One, hein? Bom, primeiro, bom, né? Mas, enfim, a segurança da informação, ela começa a assumir um papel, um status hoje realmente estratégico. Porque qual é a diferença básica entre gestão e governança? Que é uma confusão que muita gente faz. Eu fazia essa confusão. A governança, como você botou ali no seu slide, é o olhar para o futuro. É o quê? É exatamente criar as estratégias para que a gestão, que é o presidente para baixo, execute, tá? E preste contas, faça o accountability para a própria governança, quando a empresa tem a governança. E a segurança da informação, ela assume um papel estratégico, que ela sai, na nossa época de segurança, era nós na salinha, no quartinho, né? Cuidando dos antivírus, trocando disquete, né? Tava ali na mão daquele cara que tinha um pouquinho mais de domínio dessa questão e o resto não entendia. E hoje, o que, que acontece? Com o advento da transformação digital, que acabou com as barreiras, tá? Você passa a ter o quê? Você passa a ter o Steam Network, onde hoje não tem mais fronteiras, a evolução da tecnologia numa velocidade muito grande,
somado às exigências internacionais, nacionais e internacionais da complexidade regulatória, passou a fazer com que a área de governança e seus agentes tivessem o dever de diligência, né? E a responsabilidade fiduciária por responder pelos incidentes e impactos que uma política não aplicada ou mal aplicada de segurança da informação possa trazer para a organização e seus efeitos danosos. Então, como você mostrou ali, as linhas de defesa são mecanismos onde a segurança da informação permeia, apesar de a segurança da informação ou a estrutura de segurança da informação fazer parte da segunda linha de defesa, mas a responsabilidade vai até a quinta linha de defesa, que é lá o conselho e o shareholder, o acionista, né? Então, passa a ser, a partir disso, trazendo as suas normas ou aproveitando de normas como ISO, NIST e outras, né? A governança, a segurança da informação passa a ter um papel mais estratégico e, por isso, precisa ser gestionada e governada, onde cada uma das estruturas tem a responsabilidade fiduciária de tratar isso. E agora, com o advento da LGPD e a tentativa do Brasil de fazer parte de alguns fóruns internacionais, o próprio governo brasileiro vai começar a buscar o enforcement da segurança da informação no segmento público e privado. E eu ouso a dizer que isso vai ser disciplina curricular de primeiro, segundo grau ou nível básico até os níveis mais acima, porque não tem mais como separar, com essa evolução tecnológica toda, a tecnologia, o cenário cibernético, do cenário analógico, né? Hoje tudo está misturado. Eu hoje tenho roupa digital, eu hoje tenho medidor de sinais vitais digitais, eu tenho o advento do IoT, enfim, é muita informação, é muita brecha, e eu vou precisar proteger isso. E com práticas, como o Carlos comentou, no tripé pessoa, tecnologia e processos, tá? Eu vou passar a ter uma possibilidade de governar mais as questões cibernéticas e segurança. Eu me arrisco a dizer que hoje cybersecurity é uma agenda de GRC, como está na nossa sigla. Basicamente é isso. Beleza, meu amigo. Muitíssimo obrigado. Uma bela explanação, um belo fecho dessa sessão aqui. Okay. E, pessoal, entrando agora na quinta e última parte e alinhando a expectativa com todos aqui, são 8h30 exatamente. A gente tem uma agenda que está prevista até as 9 horas, o invite, que eu acredito aí que todos tenham recebido. Tá? Eu vou tentar não avançar agora mais do que 10, no máximo 15 minutos, para que a gente ainda tenha, pelo menos ali, 15 minutos ou mais, finais, para uma interação, resposta a perguntas, coisas que devem estar circulando aí no chat, que eu confesso que até aqui eu não consegui acompanhar ainda, mas na sequência a gente interage mais com vocês. Então, vamos lá, pessoal. E agora, né, entrando em dias atuais, tá, e a brincadeira aqui, tá, e está arriscado de propósito, né, porque ninguém mais aguenta ouvir falar essa expressão, o novo normal, né, e pronto, usei ela, né, não me crucifiquem, por favor. Tá, ela está arriscada. Tá. O novo normal aqui não vai ser para falar a respeito de pandemia, a respeito de Covid. É claro que poderíamos aqui abordar os riscos do trabalho remoto, os riscos do usuário ser o novo perímetro, o risco do BYOD na vida real, da rede doméstica, etc. Inclusive, eu próprio, na Scuna, conduzi um webinar com o pessoal da Tenable Rich, que está aqui conosco, né? Faz coisa de uns 3 meses ou algo assim, mas não é esse o nosso tema hoje. Tá? O novo normal aqui é se tratando de mais uma palavra, né, dessas palavras que entrou na moda já faz aqui uns bons 3 anos, né, transformação digital. E eu estou trazendo isso para falar dessa dinâmica e agora sim do desafio
da segurança nesse mundo de transformação digital, e daí eu me arriscaria a chamar pela primeira vez de segurança digital. E, pessoal, nesse admirável mundo novo, tá, e agora sim contemporâneo, que absolutamente todos nós, não importa a idade aqui, né, mesmo os que não reconheceram o áudio do modem, né, ou que não viveram a década de 80 com disquetes, né, certamente estão vivendo esse momento. Tá? E daí, quando a gente fala em segurança em prol do negócio, tá, vem alguns paradigmas, tá? E são paradigmas difíceis de serem resolvidos. Tá? E eu vou lançar alguns deles aqui nesse primeiro slide. Tá? E o primeiro deles é: como é que fica essa questão de transformação do negócio? Nada é proibido? Como é que fica a segurança da informação? Tá? E daí eu tenho acompanhado algumas empresas, clientes, inclusive, que possuem, em termos de gestão de segurança, até mesmo de governança de segurança, um altíssimo nível de maturidade, possuem controles dos mais, já tecnologias avançadas, tecnologia de CASB para controle de nuvem, né? Tecnologia de revisão de código com olhar de segurança na esteira de DevOps já há muitos anos, etc. Né? Pioneiros em Data Loss Prevention e tudo mais, que criaram, como muitas empresas, unidades ou áreas ou, né, pessoas responsáveis por transformação digital, onde a regra dada, né, o empossamento dado pelo presidente, pelo CEO da empresa, é: aqui não vale as mesmas regras, as mesmas políticas em termos de uso de tecnologia que vale na administração central, que vale na empresa tal qual vocês a conhecem até hoje. Aqui é um mundo de experimentação, né? E, né, dos puffs coloridos e tudo que vocês conhecem aí também, né? Onde fiquem à vontade para usar a tecnologia de preferência da squad de vocês, né? Fiquem à vontade para trazer o computador de casa, né? E daí a gente vê equipes, algumas usando Slack, algumas Git, algumas usando um framework diferente, umas provisionando workload na AWS, outras preferindo Azure, algumas áreas não querendo utilizar o padrão da empresa, que é o Office 365 com Planner, preferindo Trello, e por aí vai, a cada dia surge uma coisa nova. Né? E daí uma das palavrinhas que aparece aqui no quarto bullet, né? E daí é uma brincadeira que eu faço com a expressão Shadow IT, né? Que a gente chamava de Shadow IT, há pouco tempo atrás, tá? E eu confesso que hoje eu acho isso uma expressão arcaica, né? E daí a brincadeira aqui é chamada de Bright IT, né? Onde saiu das sombras, né? E daí no universo Star Wars aqui, né? Saiu do mundo Shadow e foi para o mundo Bright, porque, de certa forma, não é mais feito às escondidas, né? Não é alguém ali utilizando o SurveyMonkey às escondidas, alguém jogando dado, né, para o G-Drive, né, e bypassando uma política da empresa, como a visão, talvez, até então, que a gente tenha do Shadow IT, ou contratando uma solução de nuvem que vem através de um parceiro, de uma agência que quer uma área de negócio, que foi lá, fez um contrato na gaveta, e quando alguém ficou sabendo na TI, né, já estava estabelecido e já tinha gente solicitando consumir dados da API para poder colocar aquele projeto, né, ou produto digital no ar dali a poucos dias. Né? O porém de tudo isso que eu estou falando aqui é que aquela opção do não, do Mr. No, aquele paradigma da segurança da informação que coloca a pedra no meio do caminho, que trava, né, que não é convidado para a festa, que não é convidado para o churrasco, né, que ninguém quer almoçar com esse cara porque ele vai complicar a minha vida, então é melhor que ele não fique sabendo daquele kickoff, é melhor que ele não fique sabendo, né? Isso tudo virou de cabeça para baixo. Né? E a única opção que essa segurança da informação digital tem atualmente é colaborativa, é estratégica, é atuar junto com a área de negócio, é ter o SEC dentro do dev. E daí eu não estou falando de ferramentas de DevSecOps, ferramentas de inspeção de código, eu estou falando de pessoas, seja presencialmente, como era 4 meses atrás, ou seja atualmente, né, através de confs, né, e
e de salas e de reuniões virtuais, né, podendo estar junto e participando desse processo, para que, e daí outros bullets que aparecem aqui, essa jornada de modernização tenha o envolvimento da segurança e ela possa ser uma viabilizadora das demandas, como, por exemplo, cloud, etc., com segurança. Né? Ou seja, bom, já que é necessário que haja um workload relevante de informações da empresa provisionada no IAS ou sei lá o quê, da AWS, ou enfim, né, com uso móvel, de uma forma até então jamais feita pela empresa, como que eu faço para ajudar dentro desse processo aos riscos serem mitigados? Como é que eu faço para dar visibilidade para que aquele workload que está lá dentro de um bucket ele não tenha riscos de dados privados ou disposição, o risco de vazamento de dados, e eu consiga ter controles automatizados em cima disso, e eu possa achar um ponto de equilíbrio nessa gangorra, um ponto de equilíbrio nessa equação, para que todas essas decisões elas sejam, e dê uma palavra-chave para nós aqui, conscientes, e não surpresa, e não aquela coisa onde o mesmo CEO, o mesmo presidente, que deu um mandato e disse para essa área de transformação digital, tome aqui, né, tantos reais, tantos mil, milhões de reais, e faça isso acontecer em 6 meses, esta mesma pessoa não diga, alguns meses depois, puxa vida, mas estávamos expostos a tais riscos de segurança e não fomos avisados, não fomos alertados, segurança da informação, onde você estava durante todo esse tempo, né, onde esse risco todo estava acontecendo, todos esses dados privados dos nossos clientes, né? E agora estamos nas manchetes aí, né? Os dados estão no Pastebin, temos manchete aqui no Olhar Digital, no Tecmundo, né? Como que isso não veio à tona e não houve um alerta ou uma atuação proativa? E daí vem todas aquelas palavras que vocês conhecem, né? Muito bem, né? E acontecem aí nas melhores famílias, tá? Então, esse é claramente o dilema, tá, que nós vivemos hoje, e esse dilema da inovação, né, e como eu disse, acabei antecipando, é como achar o ponto de equilíbrio, né, nessa questão de modernização de aplicações, o que é mais crítico? A gente está pensando em todos os recursos tecnológicos, de tecnologia, de infraestrutura e de segurança também, né, e eu vou dar aqui um outro exemplo também em vida real, né, uma empresa estava avaliando um business case, né, e fazendo uma conta para verificar, tirar o seu processo de vendas online, de produtos, etc., de um ambiente que até então era on-premises, né, e jogar isso para uma estrutura de nuvem, o que faz todo sentido, afinal de contas a gente está falando de plataforma, né, de e-commerce, plataforma de marketplace, esse tipo de coisa. Né? Faz sentido não estar consumindo o meu link e eu ter o ônus, né, de ficar mantendo essa infraestrutura dentro da minha empresa, se eu posso contar aí com vários players que atuam com isso. E no business case a conta fazia sentido, inclusive ela se pagava do ponto de vista financeiro. Até que alguém de segurança da informação levantou a mão e disse, pessoal, mas espera aí, né? O que vem aqui junto com esse contrato é básico em termos de faro, em termos de proteção, né? Não é nada avançado como nós temos hoje aqui dentro da empresa, né? E daí uma outra pessoa levanta a mão e diz, não, mas não tem problema, basta a gente preservar esse investimento e levar o que está dentro da empresa para este mundo de nuvem. Só que vocês sabem, né, melhor do que eu, que não é assim, eu não posso pegar simplesmente um pedaço daquele... Eu estou simplificando e chamando de firewall, tá? Mas entendam aqui que firewall, entenda-se várias coisas, tá? Next Generation, Web Application Firewall, detecção de intrusão avançada, IPS, correlação de eventos, coloquem junto na lista Web Gateways reversos, coloquem inspeção avançada, sandbox, tudo dentro da expressão que eu estou tomando a liberdade aqui de chamar de firewalls, tá? Então, a ideia foi, levem isso também para a nuvem. Só que daí na hora que você vai pedir para o provedor dessa nuvem colocar isso tudo na conta, surgem surpresas, né? Porque daí o custo, que até então parecia muito favorável, a equação ela já começa a não fechar tão bem assim.
Então, por que que eu estou falando isso? Porque são conversas que têm que acontecer no dia zero, no nascedouro, porque depois que aprovado já está, parece que segurança da informação está trazendo surpresas para cima da mesa, né? Está pegando no pé, está querendo achar empecilho, está querendo achar um motivo de ser contra a nuvem, de ser contra tecnologias mais avançadas, contra inovação, contra a transformação tecnológica, né? Contra o cenário digital, né? E daí tem várias cruzes aí onde todos nós poderíamos ser facilmente crucificados, tá? E, assim, acho que eu já dei uma boa ideia e eu não quero me avançar mais muito mais aqui no tempo, tem outros bullets aqui com outras provocações, tá? Fechando, tá, essa quinta e última etapa dessa jornada, tá? Esse desenho aqui eu peguei emprestado, é o The Fan, o ventilador, né, numa tradução literal, ali do Northrop Grumman, que é uma imagem super poluída, tá, mas de certa forma muito bem ilustrada, onde mostra as camadas, aquela coisa da segurança em profundidade, né, que é válida até hoje, né, as famosas cascas da cebola, dados, aplicações, endpoint, rede, perímetro, o fim do perímetro, e daí o mundo das redes privadas, das nuvens, né? De um lado operações, de outro lado gestão, e daí cada palavrinha dessas aqui, né? Endpoint security, mobile security, web application firewall, estou escolhendo algumas ao léu aqui, SOC operations, DLP, Cyber Threat Intelligence, e assim por diante, né, criam, né, uma complexidade. E daí comparem, tá, essa imagem aqui com aquela de uns 15 ou 20 slides atrás, lá dos anos 90, onde tinha firewall, DMZ, o antivírus, criptografia, talvez VPN, o roteador, e ponto final, hardening, né, enforcement ali de configurações do sistema operacional, e nada muito além disso, né? Agora vejam essa imagem, e essa imagem aqui, cá entre nós, ela não está atualizada com a nossa realidade hoje, das pessoas trabalhando totalmente fora do perímetro, né, com uma dificuldade muito maior de atualizações de segurança, com uma dificuldade muito maior de absolutamente tudo, né, em termos de segurança da informação, né? Então, de novo, é para mostrar meio que o que era, né? E daí lembrando aqui do depoimento do Carlos, que trabalhou nos tempos dourados da CRT, né? Com mainframe, onde a preocupação era o acesso e basicamente manter ali os backups e os antivírus ou as prevenções contra vírus ativos e ponto final, passando por um mundo de internet, por um mundo de gestão, por um mundo de governança, até chegar nessa complexidade absurda, onde certamente vocês aí devem estar sentindo falta de várias outras expressões, várias outras siglinhas que já poderiam fazer parte dessa imagem. Tá? E daí, pessoal, a pergunta final, e essa pergunta eu não vou tentar responder, eu vou deixar exatamente para esses últimos 15 minutos aqui de debate, né, ou de tentativa de respostas aqui no chat. Onde chegamos hoje? Qual o desafio do que, a partir de agora, eu não estou mais chamando de segurança da informação, ou de segurança de TI, ou enfim, propositalmente, e passei a chamar de era da gestão dos riscos digitais. Tá? E antes de eu abrir para perguntas, fica um convite que, por uma feliz e incrível coincidência, tá, amanhã, daqui a uma hora útil, né, ou duas horas úteis, tá, nós teremos essa mesa redonda, tá, onde eu vou estar participando dela. É uma mesa redonda do pessoal da Conteúdo Editorial, né, vocês conhecem o Security Leaders, a TV Decisions, etc., tá, que vai ser também uma live a partir das 10 horas, com este grupo aqui de CISOs, de empresas super relevantes no cenário brasileiro, no cenário global, tá? Com a participação aí de heads de segurança
Agibank, Gerdau, Boticário, Banco Safra, Braskem, Banrisul, Grupo RBS, Hospital Mãe de Deus, vai ter a Graça fazendo a mediação dessa mesa redonda, entre outros CISOs, entre outras pessoas, e que, coincidentemente, o assunto é exatamente esse assunto final aqui, dessas provocações a respeito de gestão de riscos digitais nesse universo, nesse contexto dessas grandes empresas. Se tiver interesse, aqui está o link para inscrições, tá? Daqui a pouco eu copio e colo para facilitar esse link no chat também, tá? E nesse momento, eu agradeço, ficam aqui mais uma vez os meus dados de contato, e eu gostaria de abrir, Andréia, esses minutos finais para perguntas, interações, enfim. Obrigada, Ricardo, pela palestra, pelo conteúdo aí, excelente. Compartilha depois o link, então, desse evento de amanhã conosco. A gente tem aqui no chat uma pergunta do André Antunes. Ele pergunta, onde encontro documentação, regulamentação, padrões técnicos de segurança, exemplo? Que tipo de criptografia usar para guardar um dado, onde guardar e afins? Quem fez a pergunta? Desculpa, André, não ouvi o início, cortou. O André Antunes. Opa, André, tudo bem, cara? Olha, você pode começar pelo que a gente mencionou aqui, em termos de ISO, etc. Tá? Ela provavelmente não vai entrar no mérito de qual o padrão de criptografia, até porque essa evolução em termos de algoritmos, tamanhos de chaves criptográficas, etc., isso evolui bastante com o passar dos anos. Tá? E daí o que você vai ter que verificar talvez seja de acordo com o nível de proteção que você precisa para os dados, qual o nível de criptografia que você vai ter que aplicar, e daí depende muito da estratégia, se são dados que você precisa disponibilizar online, e daí você vai precisar de uma criptografia síncrona que funcione na velocidade e com a performance necessária, se são dados offline, onde você pode criptografar com a utilização de técnicas assíncronas, que são, né, via de regra, conceitualmente mais seguras. Tá? Existem referências, eu não consigo te mandar um link agora aqui de bate-pronto, tá, que mate a charada. A gente teria que entender talvez um pouquinho melhor ali a necessidade. Tá? Ricardo, entrou uma pergunta. Por que 14 entidades estão querendo boicotar a vigência da nova LGPD? Daniel. Então, Daniel. Cara, assim, eu vou tentar não responder essa pergunta com viés político, até porque eu realmente não... Eu sou um cara que me considero bastante apartidário nesse aspecto, tá? Existe hoje claramente uma disputa ali entre o Planalto e o Senado com relação à data de efetividade das penalidades, né? Até então, o que a gente sabe hoje é que entraria em vigor aí em coisa de 20 dias, né? 16 de agosto de 2020, que está batendo na porta. Né? Existem possibilidades para início de janeiro, possibilidades para maio, possibilidades para agosto do ano que vem, tudo aí em tentativas de medida provisória, etc., projeto de lei. Então, o que eu tenho respondido, antes de responder a sua pergunta, tá, é que não percamos tempo entrando nessa discussão de qual a data de vigor, se ela é hoje, se ela é amanhã, se ela é depois de amanhã, se ela é daqui a um ano, até porque, cá entre nós, mesmo que seja num cenário de prorrogação das multas para agosto de 2021, lembrem que a vigência ela está valendo desde agosto de 2018, quando ela entrou no ar, então a lei ela já está posta, né? Está nesse período aí de vacatio legis, etc. E eu acho que o entendimento de todos sempre deveria ser do ponto de vista de mitigação do risco de ferir com a privacidade das, como diz a lei, pessoas naturais ou, né,
com um linguajar mais do dia a dia, pessoas físicas ou, no nosso caso, clientes, colaboradores, terceiros. Então, no momento em que você diligentemente cria instrumentos, cria controles para mitigar o risco de ferir a privacidade, seja em aspectos jurídicos, de uso do dado, né, de consentimento, de garantir a transparência quando houver uma petição de um titular, de garantir a exclusão ou o esquecimento quando houver essa solicitação, né, além da responsabilidade de segurança da informação, de tecnologia, de mecanismos mitigando o risco de exposição do dado, de vazamento, de acesso indevido, se você atuar diligentemente, você tem que responder a seguinte pergunta na sua cabeça, né? Fizemos tudo o que poderia ser feito? Porque a gente sabe que incidentes, ninguém está... Não existe conformidade, neste caso da LGPD, 0% e 100%. Não existe isso, não existe até hoje um selo, como existe para a ISO lá, de certificação, ou uma auditoria, como existe para a SOX, né? Existe as práticas que as empresas estão adotando, talvez a gente venha a ter isso no futuro. Hoje não existe, e você só será perguntado a respeito no caso de ocorrência de um incidente, daí a empresa tem que comprovar com fatos e dados que ela atuou diligentemente e rigorosamente à luz da lei. Tá? O que me parece, daí tentando responder a sua pergunta, tá, é que algumas empresas elas estão achando que a LGPD não é compatível com o momento do país, porque existem problemas mais urgentes a serem resolvidos e, de certa forma, colocar investimentos, sejam tecnológicos ou sejam de processos ou tempo das pessoas, em adequação, ainda mais num cenário econômico, que é esse que a gente está vivendo, né? E investimentos também tecnológicos, muitas vezes importantes, não seria compatível com o nosso inusitado, insólito, 2020. Tá? É isso que eu acredito. Por outro lado, né, talvez neste universo onde as pessoas estão trabalhando de forma remota, onde a transformação digital, tem até aquele meme, aquela brincadeira, né, o que impulsionou mais a transformação digital na sua empresa, né, foi o CEO, foi o CIO, foi o conselho, né, foi o COVID, né, a resposta ali marcada COVID, nesse sinal onde a transformação digital foi mais impulsionada ainda, faria mais sentido ainda haver um resguardo formal e legal com relação à privacidade dessas pessoas, desses usuários, desses colaboradores. Então, assim, tem os dois lados da moeda. Certamente esse grupo, ele defende um dos lados da moeda. Como eu disse antes, eu vou tentar permanecer isento e eu vou continuar defendendo aqui a mitigação do risco. Dastes, Vladimir falando, você me ouve? Sim, senhor. Você me permite um pequeno comentário em relação a essa questão? Claro. O entendimento em relação à LGPD, quando que entra em vigor, sanção, né, abstraindo da discussão política, jurídica, né, apesar de o judiciário e outras instâncias nacionais e internacionais estarem bastante a favor, né, da instituição, tanto da lei como da passar o vigor da lei e a própria criação da autoridade, né? Formalização, né, da autoridade, a gente entende que a questão da instituição da lei, tá, por si só, independente de questão jurídica ou tecnológica, que fazem parte do arcabouço dela, é uma questão de competitividade, de economia, certo? Não só pelo lado de que se eu tomar uma invertida por não observar os trâmites da lei e for multado, né? Mas também por estar inoperante porque não pratiquei questões de segurança que a lei preconiza, né? Mas como uma questão de credibilidade internacional, inclusive do nosso país. O nosso país tenta ser signatário da OCDE, né? Há muito tempo, tentou ser signatário do Protocolo de Budapeste e do Privacy Shield e nunca conseguiu, sempre foi relegado a segundo plano. Aí o que ocorre? Agora,
nos últimos tempos, o Brasil fez uma solicitação para esses dois organismos e recebeu a seguinte colocação. Você tem mecanismo, não falaram na lei LGPD, mecanismo para proteção e privacidade de dados? Se você não tem, você não pode ser signatário. Signatário no sentido amplo, né? Não só observador, mas como participante dos grupos de trabalho. Eu nunca vi uma lei nesse país ser aprovada tão rápido, apesar de toda essa controvérsia. Os que estão contra a promulgação da lei também têm interesse econômico. Ora, seja por... E isso vem antes da Covid. Nós não tínhamos Covid e as discussões tinham os prós e contras, como é no nosso país, no nosso estado, né? Ou é Grenal, Arena MDB, sempre vai ser assim, PT, PSDB, tirando questão político-partidária. Mas o Brasil ele é muito bipolar, né? Bipartícipe, né? E o que, que ocorre? Isso prejudica. Você vê quantos projetos o Brasil perdeu de tecnologia, de participar de organismos de desenvolvimento tecnológico, porque é dito um país não confiável. Então, é uma questão, inclusive, de imagem internacional, a adoção. E outro lendo engano dos contras, de acharem que a lei não vai me pegar, ou só vou pensar em me preparar em agosto, quando ela vai punir. Não precisa nada disso. O Código de Defesa do Consumidor, o Marco Civil e a Constituição Federal já pune a empresa por não observação dessas questões. Isso a gente tem discutido insistentemente em grupos de fórum tecnológico, jurídico, o Carlos participa de um dos grupos que eu participo, e a gente discute muito isso. Tá? A classe jurídica está extremamente favorável a isso, e nós temos caso de TAC no Ministério Público. Para quem não sabe o que é TAC, é termo de ajustamento de conduta. Sabe quanto custa um TAC? Não é barato, porque além de pagar a multa, você vai ter que gastar com todo o procedimento de recuperação de todo o dano que atua, que o teu vazamento ou maltratamento, que são os dois principais riscos da não observação regulatória, ou seja, tratamento indevido, não observei finalidade, peguei teu dado, fui vender para outro, não tratei disso, não pedi teu consentimento, e o vazamento. O vazamento vem o quê? Da inocência útil, né? Do empresário ou do usuário, ou então da negligência do empresário em querer investir. Óbvio que tudo vai ter custo, então o cara não quer mais saber, não vai querer investir, coisa e tal, vai apostar no risco. Vamos apostar no risco. Uns vão sobreviver, outros vão cair nesse contexto. Vladi. Beleza. Cara, é isso aí. Obrigado aí pelo teu depoimento. Eu realmente não vou entrar em questões políticas aqui. Na verdade, não é nem a minha intenção falar de LGBT. Nem era uma questão política, Dacis. É uma questão meramente de institucionalidade e economia. Sim. Não, entendi. Não é partidária. É política, mas não é partidária. Tá claro? Tá tranquilo. Pessoal, são 9:02, então nós estouramos 2 minutos no nosso horário. Peço desculpas por isso, tá? Eu queria aqui partir para o encerramento, tá? Eu acabei de colocar aqui no chat o link onde já estão disponíveis os slides desta apresentação, para quem quiser e tiver interesse de fazer o download dela. Eu sigo aqui à disposição de todos vocês através daqueles meios de contato que estão ali na própria apresentação. Tá? Eu queria mais uma vez agradecer, em primeiro lugar, aqui a Andrea pela cortesia, pela disponibilidade, por todo o acolhimento, né, da Sucesso, né? A todos os membros do GU, né? O Vlad aqui conosco na figura do coordenador, o Carlos que deu o depoimento, a Aline aqui também, que participou conosco, o Jefferson, o Bordini, todos os demais que não puderam estar presentes hoje. Tá? Vários amigos que estão aqui conosco, tá? De longa data, né? Como o Inácio, o Luciano Madeira, vi agora aqui a pouco o Capela, Gustavo, Márcia, Zeca. Pessoal, só os que eu estou reconhecendo os nomes, porque alguns aqui estão usando... o Nick ou Capela, beleza, cara? Tudo bem, meu amigo?
Né? Aos que fizeram perguntas, como o André, os demais que fizeram perguntas aqui no chat. Tá? Então, obrigado mesmo por terem ficado essas 2 horas conosco até o final. Tá? Eu gostaria, então, de fazer um encerramento e o agradecimento, o mais importante de todos, que é a todos vocês. Esse material ele vai ficar disponível, certo, Andréia? No YouTube, no próprio Sucesso, no canal. Tá? Depois eu também pretendo disponibilizar a gravação desse webinar no canal da Escuna. Enfim, muito obrigado mais uma vez. Um bom final de terça-feira, uma boa noite, um bom descanso e um bom restante de semana a todos. Obrigada, Ricardo. Obrigada a todos.